Fala galera, começando mais um vídeo no canal Xavier Tech. No vídeo de hoje a gente vai fazer a montagem de um computador, mais um computador na verdade, para revenda aqui na minha cidade, certo? Aquele já saiu o outro também. A gente já fez acho que mais ou menos umas 13 revendas aí entre mês passado e esse mês aqui. E dessa vez a gente vai montar um com RX550 com i5 3570, 16 GB de memória RAM e um gabinetezão muito insano. Eu vou mostrar a configuração completa para vocês aqui já, que tá pronto ali em cima da minha cama, só para mostrar para vocês que eu espalhei as peças. Depois eu vou passar para a mesa para a gente fazer a montagem deste computador em si, beleza? Então já deixa o likezão, se inscreve, ativa o sininho e bora começar. Antes de tudo, eu queria agradecer o pessoal da Ponto GG, tá, rapaziada, que mandou aí o gabinete pra gente aí, né? Que na verdade eu comprei com eles, galera, mas fez um preço bem bacana aí, tá? Uma loja de Sorocaba para quem é da região aí, tá? Eu vou deixar o link do catálogo deles aí para vocês também e o Instagram para quem quiser entrar em contato com eles lá via direct mesmo, tá? Tem muita coisa mesmo, não é só gabinete, tem monitor, tem SSD, tem memória RAM, tem tudo aí. Só falar que veio pelo Xavier, vai que de repente dá aquele descontinho básico, tá ligado? Então, vou mostrar aqui para vocês, nem abri ainda a caixa do gabinete que chegou para mim. Vamos dar uma olhada aqui agora. O primeiro de tudo é uma fonte Corsair VS500. Galera, peguei a fonte usada mesmo, tá? Achei uma pessoa ali na LX, né, que tava, né, comprou uma nova fonte e queria revender, né? No caso, não ia usar mais essa, então eu já peguei para uso no valor bem bacana, tá? Eu não vou falar o valor de cada coisa, né, galera? Porque é para revenda, então não é legal a gente falar todos os valores, beleza? Temos aqui também uma placa-mãe da Positivo, placa-mãe muito boa, já vendi um PC com essa placa-mãe aqui, tá, galera? Temos aqui o i5 3570, certo? De terceira geração, o i5 aqui, 8 GB em cada pente, aqui totalizando 16 GB de memória RAM em 1600 MHz, tá bom? 500 GB de HD, tá? E um SSD de 128 GB aqui para o sistema, tá? O cooler que temos aqui é um cooler básico da Intel, tá? Vou reutilizar um cooler que eu já tinha aqui guardado, tá? De um outro modelo. Então, dá para utilizar porque ele tem aqui, né? O contato com o processador é de cobre. Então, participar é melhor do que colocar um que não tenha nada, né, rapaziada? Já temos aqui também a RX550, a famosa RX550. Peguei num preço bem bacana também aqui na região, tá? Este modelo é da PowerCore, veio caixa, veio tudo bonitinho. Até o DVD de driver tem aqui, tá? Então, eu vou estar colocando ela depois aqui, né? Fazer a montagem. E o gabinetezão é esse aqui que eu queria falar para vocês, né, rapaziada? Gabinete Gamer Hyon GB1706. Eles fizeram num preço bem bacana, ainda não abri, tá? Vou abrir aqui agora e vamos ver o que vai ser. Esse gabinete vem com três fãs, tá, rapaziada? Ele promete vir com três fãs. Ele é Mid Tower, tá? A fonte na parte de baixo. É muito parecido com aquele meu, na verdade, acredito eu, né? Vamos ver, né, como que ele é. Vou abrir ele aqui agora e já mostro para vocês. E tá aí, rapaziada, olha esse gabinetezão, meu parceiro. As três fãs já estão aqui na frente, né? A gente não vai ligar agora, né? Porque tem um PC para montar em si, tá, pessoal? Mas aqui tá o gabinete já, vamos olhar ele um pouquinho aqui de lado, tá? Ele tá lacradinho, né? Nunca foi aberto, ali já tá os parafusos naquele canto ali, como vocês podem ver. A fonte é colocada na parte de baixo, tá? E temos aqui, né, uma paradinha anti-poeira, né, galera? Essa paradinha aqui é muito boa. Eu esqueci o nome agora, né? Então lascou, né, pra me falar, certo? Aqui o botão pra gente dar início ao sistema, né? O botão power dele aqui também. Deixa eu ver se ele tem controlador de LED, rapaziada. Aqui, ó, LED, ó, dá pra gente controlar os LED dos nossos fãs que vem aqui. Olha que interessante isso aqui. E mais um botão aqui, acho que é de restart, né? Entrada para fone de ouvido, microfone, USB 2.0, duas entradas do 2.0, USB 3.0, né? Ignora esse dedo meu feio, rapaz, que dedo feio da miséria. Então temos aqui o gabinetezão, galera, bem bonito mesmo, tá bom? Achei ele bem interessante, né? Nesse precinho que fizeram, bem bacana, né? Bom, galera, voltamos aqui e o PC já tá montado. Olha este gabinete, meu parceiro. A gente tem como trocar os LEDs, tá? Eles são alternados, não fica só mudando as cores ali, não. Tem um botão aqui em cima que a gente pode estar mudando os LEDs em si, tá, galera? Olha que gabinete bonito, meu parceiro. Eu achei muito lindo. A circulação de ar dele também é muito boa. A fonte é na parte de baixo, tá? Então, realmente, muito legal mesmo. Ali você consegue ver o PC, né? Duas memórias RAM ali, né? 8 GB cada, trabalhando a 1600 MHz, né? Lembrando que ele tá em dual channel, certo? O i5 de terceira geração tá embaixo do cooler da própria Intel, beleza? A RX550 logo abaixo aqui. Coloquei mais um cooler ali, uma fan, na verdade, né? Pra vocês verem ali. Que realmente é para tirar todo o ar quente, né? Para circular melhor o ar desse gabinete ainda mais, beleza? Então, mano, PCzão montado, galera, tudo instalado. Tá aqui embaixo, você consegue ver que tem um HD, né? Na parte de baixo ali tem um HD de 500 GB. E embaixo desse HD tem um SSD de 120, tá? Então, realmente, o PC ficou muito bom mesmo, tá, galera?
Então, olha, e também tem a questão de, ó, para não cair poeira lá dentro, tem essa telinha mesh aqui, né? Realmente, mano, gostei demais desse gabinete, né? A montagem desse PC ficou muito bom e já tá rodando aqui o nosso GTA V aqui no PCzão. Olha isso, rapaziada. Vamos lá, galera, momento de averiguar as configurações aqui. Então, vamos entrar no CPU-Z e vamos ver qual é capaz de rodar jogos nesse PC. Já tá aqui, ó, GTA V, God of War, temos aqui Need for Speed Payback e Fortnite para testar, beleza? Então, vamos lá. Temos aqui o i5 3570, i5 de terceira geração, beleza? Ele trabalha 3,4 GHz e o turbo dele chega a 3,8, beleza? Tendo uma memória cache aqui level 3, né, no caso, vocês veem aqui de 6 MB, tá, galera? 4 cores e 4 threads. Na placa-mãe temos uma Positivo POS PIQ77CL, muito boa placa-mãe, né? PCI Express 3.0, beleza? Então realmente já tá tudo certinho para vocês verem que tá bem, tá tudo com um ótimo funcionamento. Memória RAM temos 16 GB aqui trabalhando em dual channel, né? Dois pentes de 8 GB DDR3, tá? Conseguimos ver aqui também as informações mais concretas sobre a memória RAM de cada slot, beleza? Você pode ver aqui também a voltagem que ela trabalha de 1.5. Já nos gráficos temos a RX 550, beleza, galera? Modelo de 2 GB de DDR5, tá? É o modelo da Power Color, né, que nem eu mostrei pra vocês no começo do vídeo. E agora a gente vai fazer teste em jogos pra ver se esse PC aguenta rodar uns joguinhos mais pesados, como God of War, que é pesadinho, viu? Bora lá então testar. Bem, já temos God of War aberto. O que que a gente vai ver agora em relação às configurações, tá? A gente vê que a placa de vídeo, ela vai trabalhar 100% do seu uso, né? A temperatura de todos os componentes tá muito boa, né? Até porque a circulação de ar desse gabinete também é bem tranquila, né? O processador ele trabalhando a 54 graus e a placa em 59, tá ótimo isso aqui, rapaziada. Vamos dar uma olhada nas configurações aqui na parte de gráfico. Temos aqui tudo no mínimo, tá, galera? Por conta que é um jogo bem pesado, então o ideal é deixar ele no mínimo, né? Mas fazer ele rodar já é uma coisa muito boa, né, galera? Ainda mais com uma configuração de uma geração um pouquinho mais antiga, vamos dizer assim, tá? Tá em modo qualidade, o FSR aqui, como vocês podem ver. Tá, o limite de FPS eu deixei a 60. Tá, e agora a gente vai ver como que vai estar, tá? A resolução de exibição 1280x720, resolução HD, tá? E de renderização 854x480, que é pelo FSR. Então, bora lá, vamos carregar um jogo, né, galera? Vou carregar um jogo meu aqui pra gente ver como que ele vai sair. Lembrando que todos os jogos eu coloquei através do HD, tá? Não tá instalado no SSD, que é um jogo para é um HD para jogos mesmo de 500 GB que eu coloquei, e o SSD ele serve para deixar o sistema, né, ter uma inicialização mais rápida e abrir os programas mais rapidamente, beleza? Então bora aguardar aí o nosso God of War tá carregando aqui agora. Vamos lá, galera, então aqui, ó, God of War já carregou, tá batendo aí seus 46 FPS, 47, tá muito bom mesmo, tá? O processador aí trabalhando a 91%, a GPU, né, que a placa de vídeo 97, tá? Vamos fazer uma ação ali agora, né? Vamos ver como ele vai sair. E quero ver, hein? Vamos ver se o PCzinho vai aguentar rodar o God of War bem mesmo. Bora lá então começar aqui agora, galera. Ó, realmente tá muito bom, 56 FPS, ó, passa de 60, até foi para 61 no momento ali agora, tá? Então realmente, mano, o PC ele é capaz de rodar God of War, galera. Realmente tá, mano, fantástico isso aí, velho. Tá demais isso aqui. Mano, eu não esperava que o PCzinho desse aqui ia conseguir rodar God of War com uma configuração um pouco mais antiga, tá? Então, como vocês podem ver aí, mano, rodando bem lisinho, tá? Dá pra gente zerar tranquilamente a qualidade gráfica no HD, né? Com FSR no modo qualidade, ficou perfeito para essa configuração. Dá pra ganhar um pouco mais de FPS e colocar em modo desempenho, mas já que a gente quer ter um jogo com um gráfico um pouquinho melhor também, conseguimos aí jogar tranquilamente, né, galera? Como vocês podem ver aí, mano, God of War tá fantástico, rapaziada. Bora lá então, deixa eu só finalizar esse cara aqui agora, ó. Mano, realmente tá muito bom isso aqui, tá, galera? Realmente rodou bem lisinho, tá? O God of War consegue mandar os movimentos aqui, tá? Bagaçar tudo aí, bem de boa, com essa configuração, você vai conseguir jogar God of War 2018, mano. Realmente tá muito da hora isso aqui, tá, galera? Um jogo que todos querem ver. GTA V rodando aí na RX 550 de 2 GB e o i5 de terceira, galera. Temos aqui dentro do apartamento do Franklin a mais de 100 FPS. Vamos sair aqui, né? Que aqui lugar fechado é muito mais propício ao FPS ficar mais alto. E vamos sair aqui, vou pegar essa moto aqui do Franklin mesmo, vamos dar uma olhada aí como vai ficar. Estamos a mais de 80 FPS, tá, rapaziada? Vamos dar uma olhada de como tá setado as configurações aqui para você ver como que tá configurado, beleza, galera? Então, ó, vamos lá, configuração. Vamos mostrar aqui para vocês na parte gráfica como que tá colocado, beleza? Gráfico. E a gente tem aqui muitas opções, galera. Resolução 1280x720, resolução
HD, como vocês podem ver aí também, tá? O FXA temos aqui ligado, tá? MSA desligado, VSync eu deixei desligado para vocês verem o quanto de FPS que vai entregar nesta configuração em si, tá, rapaziada? Escala das qualidade das texturas, tá? Normal, escala de distância, rapaziada, deixei no máximo a escala de distância. Qualidade de shader no normal, qualidade da sombra normal, dos reflexos também normal. MSA deixei desligado, da água normal, partícula normal também, qualidade das gramas em normal, sombras suaves nítido, pós-efeitos normal, filtro anisotrópico X16, oclusão do ambiente alta e tesselação muito alto, beleza? Então essa é a configuração que foi feita aí para rodar o GTA, galera. Bora lá então, vamos fazer um teste aqui e vamos ver se ele vai rodar bem tranquilo mesmo, tá? Então ele tá entregando aí acima dos seus 60 FPS, tá? É bem importante, né, pra caso o pessoal não tiver, né, um monitor acima de 60 Hz, deixar o VSync ligado, né, pra cravar na taxa de atualização do próprio monitor, tá, galera? Pra não ficar forçando a mais a sua GPU, tá? Assim, a RX550 a gente vê que ela é meio doida em relação ao GTA, tá? Em questão de porcentagem ali no MSI Afterburner mostra que ela tá a 90%, depois ela vai para 5%, então, tipo assim, em relação às estatísticas ali, fica meio bugado em a porcentagem da placa de vídeo, tá, galera? Então, vamos lá, GTAzinho rodando aí, ó, tranquilamente, como vocês podem ver, a gente tá jogando aí bem de boa, né, galera? Batendo aí a 43, 45 FPS, tá? Então, dá para jogar bem de boa mesmo, tá? O God of War também deu pra rodar bem tranquilo, como vocês viram lá. God of War me surpreendeu, tá, galera? Na minha opinião, God of War rodou melhor ainda que GTA V, tá? Realmente, God of War é um jogo bem otimizado, tá? Mesmo pra geração mais antiga, ele rodou muito bem mesmo, tá? Vamos fazer o seguinte, fazer uma bagunça aqui agora, pegar uma bazuca aqui, fazer uma explosão, né, rapaziada? Ver como que ele vai sair, né? Se ele vai cair frame, etc. Vamos fazer uma explosão aí, ó. Explodimos tudo aí, ó. Até agora de boa. Né, 54 FPS, 59, bem tranquilo mesmo, tá? Vamos fazer uma explosão doida, ó. Oi, errei o carro, rapaz. Mas tá rodando muito bem, galera, olha aí. Realmente tá muito bom, mesmo com todas as explosões e tudo. Ó, a polícia não veio até agora, meu parceiro. Eu tô destruindo tudo e a polícia, ó, de boinha mesmo. Com vários efeitos na tela aí, ó, sem problema nenhum, tá? Rodando bem tranquilo, cadê? Ó, a polícia chegou aí agora. Toma aí, toma, rapaz. Explodimos, foi tudo, galera. Então, mano, fantástico isso aqui, rapaziada. Rodando bem tranquilo nessa configuração. Quase você queira jogar um GTA Online RP, também vai ficar muito bom, tá? Principalmente pra quem vai jogar 5M em cidades otimizadas, né? Cidades que não são tão pesadas assim também, vão se dizer no caso, tá? E pra jogar um GTA Online também tá bem de boa, galera. Realmente vai rodar bem tranquilo, ó. Vamos lá então, galera, Fortnite rodando a mais de 100 FPS, tá? Essa primeira partida geralmente acontece algum stuttering, né? Quando a gente tá jogando aqui pela primeira partida. Stuttering, pra quem não sabe, uns congelamentos rápidos ali do jogo, ele volta a funcionar bem rapidamente, tá? Porque a primeira partida do Fortnite, ele acaba sendo mal otimizado. Você vai jogando, ele vai estabilizando o FPS, né? É um jogo meio doido. Até no meu PC principal ele é assim, rapaziada. Comenta aí embaixo se no seu PC também é assim, tá? Tem os stutterzinhos e depois ele vai voltando. Mas ele tá rodando muito bem aqui o Fortnite, né? A mais de 100 FPS, como vocês podem ver ali agora, tá? E a gente tá aí bem tranquilo pra tá jogando aí no modo desempenho, tá, galera? Vou mostrar a configuração pra vocês aí já já, o jeito que tá o Fortnite, né? A configuração, né? Tanto de resolução, de imagem e de forma geral, tá? Tem alguém por aqui, mano? Cadê esse cara? Aqui, ó. Matei ele aqui já. Mais uma pessoa, peguei duas kills aqui nessa brincadeira, velho. Aí, rodando muito bem, galera. Você é doido, velho. Tá muito bom, ó. 190 FPS aqui dentro da casa. Algumas partes seu FPS fica ainda melhor. E realmente, mano, esse PCzinho tá aguentando a pressão, tá? Como vocês podem ver, 150 FPS, 153, a frequência da GPU e 1190 Hz, tá? É, megahertz, né, no caso. E outra coisa, galera, eu atualizei o driver da placa de vídeo pra versão mais recente que Fortnite pediu. Então, assim que eu atualizei, acabou sumindo as informações do MSI Afterburner ali, né, de GPU e tal, a gente só consegue ver a frequência agora, não a porcentagem de uso. Mas realmente, galera, tá muito bom. Fortnite rodando bem tranquilo aqui, velho. E tá, mano, um gráfico bem legal. Achei bem bacana em relação ao gráfico. Achei bonito, tá? E, mano, fantástico, galera. Fantástico demais aí essa configuração aí. Mano, i5 de terceira e a RX550 mais 16 de RAM foi uma ótima combinação pra tá rodando diversos jogos bem tranquilamente, beleza? Vou mostrar a configuração aqui do Fortnite agora pra vocês. Deixa eu só pegar um cover aqui, né? Pra gente não morrer no meio da aberta aqui também, né? Senão é complicado, né? Fechar a porta aqui. Vamos lá, galera. Configuração, mano. Configuração.
como que tá. É, resolução 3D em 100%, tá? Distância de visão, deixei perto, textura no baixo, tá? A gente tem aqui, ó, V-Sync desligado, né? Que é pra gente ver em relação ao FPS, quanto ele alcança. Exibir FPS também está desligado. E modo de renderização no modo de desempenho, tá? Então, se prioriza o desempenho, fica muito bom. E a resolução 1280x720, que é o Full HD. Também é interessante da gente deixar o 60 FPS, né, galera? 60 FPS porque é o que o monitor entrega, 60 Hz, né? Então, 60 FPS cravadinho fica legal também pra gente jogar, tá? E ficar com folga aí em relação ao uso de GPU e CPU, tá bom? Então, realmente, mano, tá funcionando muito bem, galera. Olha isso aí, velho. É, você consegue brincar muito bem no Fortnite, velho. Então, mano, PCzão terminou, galera, de fazer os testes aí, tá? A gente consegue jogar God of War, GTA V, Fortnite e mais, muito mais outros jogos aí que tem, né, na lista pra testar. Tá, inclusive eu vou baixar depois Spider-Man pra gente testar, mas muito provável de rodar, né? Porque quando roda God of War, a gente já espera que rode vários jogos, né? Então, mano, olha isso aí. Deixa eu ver se eu tô cego hoje pra jogar Fortnite aqui. Ó, já tirei bastante vida desse cara, deixa eu ver. Ó, deu outro tiro. Opa, foi o Deadpool. O Deadpool aqui acabou morrendo pra mim, né, Deadpool? Opa, não foi dessa vez. Então, toma. Eita, rapaz, errei. Então, toma. Olha, tomou um tiro de 100. Meu Deus, cara. Meu Deus. Toma, toma. Ganhamos aí, ó. 4 kills nessa partida só de brincadeira, hein, rapaziada. Mano, funcionando muito bem, galera. Realmente, Fortnite aí, o jogo já deu uma estabilizada muito boa aí. E realmente tá fantástico, velho. Vale a pena demais essa configuração pra rodar esses jogos que eu já mostrei pra vocês aí. Então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo, mano, testamos aí vários jogos, God of War, testamos GTA V e Fortnite, mano, ficou muito bom, tá? Lembrando, configuração, mano, essa configuração você consegue montar com peças do AMX, Mercado Livre, você pode até importar via AliExpress também, tá? Pra sair ainda mais barato pra você. Então, mano, vale a pena demais, eu gostei bastante desse gabinete aqui, dá até vontade de trocar o meu, velho, porque, né, o meu não tem controlador lá, tá vendo? Você consegue ver meu gabinete ali, eu não consigo controlar as fãs, fica só nessa cor aqui mesmo, esse aqui a gente consegue trocar as cores das fãs. Então, mano, vale a pena demais, galera. Vou deixar o link pra vocês aí, né, do Instagram desse gabinete aqui na descrição, tá? Que é onde vocês conseguem falar. Não sei se eles fazem envio pro todo o Brasil, né? Muito provável, né, de conseguir fazer envio. Mas é um preço bem bacana de gabinetes lá pela Ponto GG. Beleza, galera? Tamo junto. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. É nóis, eu falou e fui. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting. And I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams.